Ela acreditava que tinha tudo, mas no fundo tinha apenas o mínimo. Aceitou migalhas pensando que era um banquete. Aceitou ausências, chamando de liberdade. Aceitou silêncio, disfarçado de paz, porque quando nunca se recebe o que merece, é fácil acreditar que pouco é tudo. Ela achava que tinha encontrado o amor. Olhava para aqueles gestos raros de carinho, como se fossem tesouros. Guardava cada palavra doce como se fosse promessa e ignorava todos os sinais que gritavam que aquilo não era suficiente. Porque quando se passa muito tempo com sede, um gole parece fonte infinita. E foi assim que ela começou a confundir pouco com tudo. Ele aparecia quando queria, sumia quando bem entendia. E quando voltava, vinha carregado de desculpas bonitas, frases ensaiadas e gestos pontuais que faziam o coração dela acreditar que dessa vez seria diferente. Ela aceitava, não porque não enxergasse a verdade, mas porque tinha medo do vazio que ficaria se deixasse ir. E esse medo a mantinha ali, no ciclo constante de esperar, aceitar e se convencer de que aquilo era amor. Era como viver num deserto e celebrar cada gota de água, sem perceber que a sede nunca passava. Ela se lembrava das vezes em que preparou algo especial para ele e recebeu um "não posso, estou ocupado" como resposta. Lembrava das mensagens não respondidas, das conversas interrompidas, dos momentos em que ele parecia olhar para ela, mas não a enxergava de verdade. Ainda assim, ela ficava. Porque para quem nunca conheceu abundância, o pouco parece muito. E para quem tem medo de perder, qualquer presença, por menor que seja, parece melhor que o silêncio. Mas a verdade é que aquele pouco estava custando caro, custando noites mal dormidas, autoestima dilacerada, sonhos engavetados, custando a alegria dela, a leveza, a paz. E aos poucos, ela foi se dando conta de que estava se encolhendo para caber no espaço pequeno que ele oferecia. Aceitar pouco não era humildade, como ela se dizia para se consolar. Era sobrevivência. Era medo travestido de amor. Era uma escolha silenciosa de se contentar com migalhas para não enfrentar o terror do vazio. Mas o vazio já estava lá, dentro dela. E ele não tinha nada a ver com a ausência dele. Era a ausência de si mesma. No fundo, ela sabia que merecia mais, mas durante muito tempo, essa consciência ficou abafada por camadas de justificativas que ela mesma criava. Dizia a si mesma que ele era assim, reservado, ocupado, distraído. E de tanto repetir, começou a acreditar que aquele comportamento frio era apenas o jeito dele amar. Era mais fácil criar desculpas do que encarar a realidade. Mais fácil se convencer de que o amor verdadeiro era escasso e que ela tinha dado sorte de encontrar alguém, mesmo que esse alguém desse tão pouco. E assim, ela começou a colecionar migalhas como quem coleciona joias raras. Cada gesto mínimo era guardado na memória como se tivesse um valor incalculável. Uma mensagem carinhosa, um abraço inesperado, um olhar mais demorado. Tudo isso era transformado pela imaginação dela em prova de que ele se importava. Mas o que ela não percebia é que enquanto se agarrava ao pouco, estava se afastando de tudo, se afastando dos próprios sonhos, das amizades que não via mais, das oportunidades que deixou passar para estar disponível para ele. O pouco não estava só no que ele oferecia, estava também no que ela mesma estava se permitindo viver. Com o tempo, esse pouco virou medida, e sem perceber, ela começou a acreditar que era isso que o amor sempre seria, que histórias grandiosas só existiam nos livros e filmes, que na vida real a gente deveria aceitar o que viesse e se sentir grato por isso. Mas a gratidão que ela sentia não era genuína, era medo. Medo de arriscar e descobrir que o mundo lá fora poderia ser ainda mais vazio. Medo de encarar o silêncio sem ter o quase amor dele como anestesia.
Foi então que um dia ela se olhou no espelho e percebeu. O rosto que via estava cansado. Os olhos que antes brilhavam agora pareciam opacos. E naquele instante a pergunta veio como um sussurro incômodo. Quanto mais do pouco eu ainda vou aceitar, antes de perceber que isso nunca será tudo? No dia em que a pergunta ficou grande demais para ser ignorada, ela começou a revisitar memórias, como quem rebobina um filme que sempre terminou do mesmo jeito. Viu as cenas que antes romantizava com olhos mais maduros. Percebeu que os momentos lindos eram, na verdade, momentos isolados, e que entre eles havia longos desertos de indiferença. Ela lembrou da primeira vez em que ele sumiu sem explicação, da primeira desculpa que aceitou, do primeiro limite que não colocou, e entendeu que cada primeira vez foi abrindo caminho para muitas outras. Porque quando a gente aceita o mínimo, ensina o outro a nos oferecer cada vez menos. E quando a gente chama a ausência de liberdade, ensina o coração a se acostumar com a falta. Ela não queria admitir, mas tinha transformado o pouco em altar. Acendia velas para gestos ínfimos, como se fossem milagres. Rezava por mensagens curtas, como quem suplica por sinais. E sem perceber, aprendeu a agradecer pelo que deveria ser básico: respeito, presença, cuidado. Foi duro admitir, mas libertador. Aquilo que ela chamava de amor era escassez com perfume de romantismo. Não era erro dela amar, era erro dela aceitar tão pouco e chamar isso de tudo. Houve culpa, houve vergonha, houve um choro silencioso pelo tempo que não volta. Mas, quando a lágrima secou, ficou algo novo, um compromisso com a verdade. E a verdade dizia: outra forma de amar é possível. Ela prometeu a si mesma que não confundiria mais lembranças bonitas com relação saudável, que não permitiria que a carência falasse mais alto do que a consciência, que dali em diante o mínimo não seria mais aceito como o máximo. A mudança começou pequena, quase invisível. Ela não anunciou nada, não fez discurso, não exigiu promessas. Apenas começou a agir diferente. Respondeu menos rápido ao que a feriu. Disse: preciso pensar, onde antes dizia tudo bem. Silenciou justificativas que mascaravam desrespeito. E algo curioso aconteceu. Onde havia pouco, o pouco tentou gritar. Chegaram mensagens repentinas: sinto sua falta, estou confuso, é só fase difícil. Mas ela já tinha aprendido a diferença entre arrependimento e responsabilidade. Arrependimento pede desculpas. Responsabilidade muda o comportamento. Dessa vez, ela observou mais do que ouviu. Olhou para os intervalos entre as palavras, para o depois do pedido de perdão, para a constância que não vinha, e percebeu que, por trás da névoa do discurso, a paisagem era a mesma. O coração doeu, não por perder, mas por aceitar que nunca teve. E no meio dessa dor limpa, nasceu o respeito próprio. Respeito que dizia: não me faltará coragem para ficar sozinha, se o preço para ter companhia for me perder. Ela começou a se expandir. Retomou hábitos que havia abandonado. Voltou a rir alto. Voltou a dormir sem medo do celular. Voltaram as manhãs sem ressaca emocional. E no silêncio, onde antes morava a angústia, ela escutou algo novo. A própria voz dizendo baixinho: você merece mais. O mundo ao redor pareceu estranhar a versão dela que não aceitava migalhas. Alguns chamaram de frieza, outros de orgulho, mas ela sabia, era limite. Limite não é muro que afasta, é cerca que protege o jardim. Sem cerca, qualquer pisoteio vira rotina. Com cerca, flores nascem. Ela percebeu como, por anos, confundiu bondade com permissão. Achava bonito entender o lado do outro, justificar ausências, normalizar a falta de cuidado. Até perceber que empatia sem critério vira porta aberta para a própria dor. Começou a notar quem florescia ao lado dela e quem murchava à sua volta.
quem celebrava seus passos e quem se incomodava com sua luz, quem realmente a escutava e quem apenas esperava a sua vez de falar. Nessa triagem silenciosa, amizades voltaram. Novas conexões surgiram. E a ideia de pouco foi perdendo o encanto. Ela se deu conta de que o coração tem memória de valor. Quando conhece constância, não consegue mais chamar migalha de banquete. Quando experimenta cuidado genuíno, o improviso desinteressado perde a graça. E nesse novo lugar, ela passou a querer diferente. Querer presença, não promessas, querer verdade, não ensaio, querer cotidiano, não picos e vales. Porque ela não era um intervalo na agenda de ninguém. Era uma vida inteira e merecia quem a tratasse assim. Veio então a fase da reconstrução interna. Ela entrou nos cômodos do próprio coração com vassoura e luz. Tirou poeiras de crenças antigas. Eu sou difícil, eu peço demais, devo me contentar. Abriu janelas para ventilar histórias herdadas, amores que repetiam padrões de ausência. No centro da sala, colocou uma mesa nova, dignidade. Sobre ela, escreveu um acordo simples. Eu não vou me abandonar para não ser abandonada. E esse acordo mudou tudo. Mudou a forma como ela dizia sim. Mudou a hora de dizer não. Mudou o tipo de conversa que aceitava ter. O tipo de esforço que topava fazer. O tipo de presença que chamava de amor. O corpo também respondeu. Respiração mais funda. Sono que finalmente chegava. O estômago, antes apertado, desapertou. A pele, antes cansada, brilhou, porque o corpo sempre soube o que a mente demorou a admitir. Aceitar pouco adoece. E se curar, começa por dizer, chega. Ela não virou pedra. Continuou doce, mas agora doçura vinha com critério. Carinho vinha com sabedoria. Coração aberto, sim. Porém, com maçaneta do lado de dentro, ele tentou voltar. Trouxe flores, mensagens longas, promessas mais longas ainda. Falou do futuro, desenhou planos, jurou transformações. Ela ouviu, com respeito, com calma, com o coração sereno de quem, finalmente, não está com pressa de acreditar. Pediu menos promessas e mais prazos, menos poesia e mais calendário, menos eu mudo e mais mudanças repetidas. Nos dias seguintes, o velho padrão reapareceu. O entusiasmo de 3 dias, o silêncio do quarto, a desculpa do quinto. E ela percebeu que algumas pessoas amam o brilho da ideia de amar, mas não suportam a constância que o amor exige. Agradeceu por ter visto cedo e deixou ir, sem cena, sem grito, sem drama. Quem aprende a se bastar não precisa incendiar pontes para atravessar o rio, basta construir o próprio barco. Ela seguiu, não por orgulho, mas por saúde, porque paz não negocia, se perde, e ela não perderia a sua de novo. Houve dias de saudade? Sim, saudade do que ela imaginou que tinha, não do que realmente viveu. Porque o cérebro tem o hábito de editar lembranças e guardar apenas os melhores minutos de um filme ruim. Para lidar com isso, ela criou um ritual. Quando a saudade apertava, ela escrevia 2 colunas. Na esquerda, o que eu sinto falta. Na direita, o que realmente acontecia. Do lado esquerdo surgiam cenas lindas, risos, mãos dadas, promessas ao entardecer. Do lado direito, vinha a realidade. Sumiços, explicações vagas, esforço unilateral. Comparar as colunas devolvia a nitidez. E nesse exercício, ela aprendeu uma lição valiosa. O antídoto da idealização é a memória completa. Ver tudo, não só os frames bonitos. Lembrar do preço, não só do brilho. Assim, a saudade passou a ser professora, não carcereira. Ela doía, ensinava e ia embora, como toda visita que respeita a casa que habita. Aos poucos, o pouco deixou de ser medida. Ela não se impressionava mais com gestos performáticos. Começou a valorizar o que antes ignorava.
mensagem no dia. Comum, cuidado nos detalhes, presença nos momentos sem fotografia. Descobriu que amor verdadeiro é silenciosamente abundante. Não precisa de fogos para existir. Precisa de rotina para florescer. É feito de pequenas fidelidades diárias, não de grandes shows ocasionais. E quando menos esperou, a vida trouxe encontros que combinavam com a nova versão dela. Gente que chegava inteira, não pela metade. Gente que oferecia constância, não suspense. Gente que sabia a diferença entre querer e disponibilizar-se. Ela não correu, não idealizou, apenas observou e permitiu. Porque agora sabia que permitir o novo exige desapegar do antigo hábito de aceitar migalhas. E foi nesse terreno fértil que ela entendeu de vez. Ela nunca pediu demais. Ela só pedia ao lugar errado. Hoje, quando ela olha para trás, não vê fracasso, vê graduação. Graduou-se em dignidade. Aprendeu a gramática do amor que não fere. Sujeito e sujeito, nunca sujeito e objeto. Se pudesse falar com a versão antiga de si, mesma diria: não aceite pouco para não perder tudo. Tudo o que você é, tudo o que pode ser, tudo o que o amor, quando é amor, naturalmente oferece. Ela não quer o extraordinário de filmes todos os dias. Quer o essencial extraordinário: respeito, presença, verdade, cuidado, parceria. Quer caminhar ao lado, não atrás. Quer construir, não adivinhar. Por isso agora a regra é simples. Se é preciso se encolher, não é seu tamanho. Se é preciso implorar, não é sua casa. Se é preciso aceitar pouco, não é o amor. E com essa clareza ela segue leve, não porque o mundo tenha ficado simples, mas porque ela ficou inteira. E quem é inteiro não se satisfaz com metades. Ela não chama mais migalhas de banquete, não chama silêncio de paz, não chama ausência de liberdade. Ela chama cada coisa pelo nome, e ao nomear, liberta-se. Porque quando a verdade encontra a boca, o coração encontra descanso. Fim do que era pouco, início do que é tudo, dentro dela. E no fim, ela entendeu. Aceitar pouco não é gratidão. Aceitar pouco é esquecer o próprio valor. Porque amor de verdade não se mede em migalhas. Se mede em presença, cuidado e constância. E quando ela aprendeu isso, percebeu que tudo o que é pouco não é nada perto de tudo o que merece. Se essa reflexão falou com você, escreva nos comentários: eu mereço tudo. Curta este vídeo, compartilhe com alguém que precisa ouvir essa mensagem e se inscreva no canal para mais reflexões inspiradas em Carl Jung. Até a próxima.